everybody. Teacher Michelle here. Welcome to our English class. Olá, pessoal. Professora Michelle aqui. Sejam bem-vindos a mais uma aula de inglês. Nosso conteúdo de hoje, nós vamos falar dos indefinite compounds, ou seja, os compostos indefinidos. Tá? Nós tivemos uma aula anterior em que nós apresentamos os pronomes indefinidos. E os compostos nada mais são do que uma continuação desse conteúdo. Agora a gente vai falar um pouquinho de palavras derivadas a partir dos pronomes indefinidos. Por isso, a gente vai revisar eles, tá bom? Não se preocupem. Então, nós vamos começar o nosso roteiro de hoje. Indefinite pronouns, que são os pronomes indefinidos. Vamos falar deles, do some, any e no, que já tem uma aula para vocês sobre isso. Vamos falar do every, que é mais um pronome indefinido muito utilizado. E aí sim, vamos ver quais são os compostos ou os componentes, que são esses derivados. Outras palavrinhas que também expressam ideias indefinidas. E vamos ver um exercício. Bom, então vamos lá. Let's go. Para falar dos pronomes indefinidos. Nós já sabemos que pronomes são palavras que substituem os nomes ou complementam os nomes. O caso de indefinido é tudo aquilo que não é específico. Tá? Então, nós temos aqui... An indefinite pronoun is a word that refers to a non-specific element. Então, ele é uma palavra que se refere a algo não específico. Tá? Como assim, professor? Então, imagina que você está na sua casa e, de repente, você diz alguma coisa caiu. Tá? Que coisa? Não sei o que é que foi, mas eu ouvi um barulho e alguma coisa caiu. Então, esse alguma coisa não é algo específico. Você não sabe o que é que aconteceu. Tá? Em alguma casa está vazando gás. Você não sabe em qual casa. Não é específico, não é definido. Tá bom? Então, os pronomes indefinidos são aquelas palavrinhas que você usa para se referir a coisas de maneira geral. Algum... Alguma, nenhum, nenhuma, qualquer, tá bom? São essas palavras. We use indefinite pronouns to refer to people or things without saying exactly who or what they are. Então, nós usamos os pronomes indefinidos quando a gente se refere a pessoas ou coisas sem dizer exatamente quem ou o que elas são. Como os exemplos que eu dei para vocês agora há pouco. Aqui alguns exemplos a mais. Some students like English. Alguns estudantes gostam de inglês. Aí você vai me perguntar, quais estudantes, professora? Não sei especificamente. Alguns deles gostam, outros não gostam. I don't need any help. Eu não preciso de nenhuma ajuda. É uma ajuda específica? Não. Tá? É que eu estou generalizando a ideia de ajuda. I have no secrets. Eu não tenho nenhum segredo. Algum segredo específico, professora? Não, aqui eu estou generalizando. Tá bom? Sempre ideia indefinida ou ideia não específica. Aqui são os principais, ó, que nós trabalhamos. Some, any e no. Recapitulando um pouquinho de uma aula anterior. Some, nós usamos em frases afirmativas ou perguntas que têm como objetivo oferecimento ou pedido. Então, quando você faz uma pergunta para alguém e você tem a expectativa de receber uma resposta positiva, aí você usa some. O que significa some? Algum, alguma, alguns ou algumas. Tanto faz no singular ou no plural, ele é invariável. N, a gente usa para frases interrogativas e frases negativas que tenham o não explícito, tá? Aparece o not. Então, nesse caso, eu uso N. Qual é a tradução de N? N pode ter vários significados, você vai adequar de acordo com o contexto. Algum, alguns, qualquer, nenhum, vai sempre depender da frase. Tá? E o no significa nenhum ou nenhuma. Em alguns casos, pode ser traduzido como algum ou alguma, dependendo do contexto. E o no é usado sempre que você quer dar ideia negativa, mas em frases que não têm o not. Tá? E aí, relembrando, por que isso acontece?
No inglês não existe dupla negação. Não pode ter duas palavras negativas numa mesma frase, tá bom? Por isso que existe o N para usar quando tem o not e o no para usar quando você quer dar o sentido negativo, mas sem usar o não propriamente dito. Some boys are in the class. Alguns alunos estão na sala de aula. Você gostaria de me dar alguma ajuda, né? Me dar uma mão, por exemplo? Is there any water in the glass? Há alguma água no copo? There isn't any student in school now. Não há nenhum estudante na escola agora. Olha como eu falei da dupla negação, ó. Isn't é o não em inglês. Any é o pronome indefinido que eu uso para dar o sentido de indefinido. É um estudante, qualquer estudante, não é alguém específico. No park, no car is parked in front of my house. Nenhum carro está estacionado em frente à minha casa. Sentido negativo, não tem nenhum carro. Mas eu não usei o not, tá bom? Por isso que a gente usa o no e o any em diferentes situações. Every é uma palavrinha que a gente ainda não viu. Every significa todo, tá? É você usar quando você quer dar uma ideia de totalidade, de conjunto, tá? Ele se refere a um conjunto sem você especificar qual pessoa ou qual situação, tá? É um sinônimo de all. All significa todos, tá? Ou todas em inglês. Em algumas circunstâncias, quando você quer indicar frequência, ele também pode significar cada, tá? Então, cada dia, every day, todo dia, every day. Então, vai depender do contexto mais uma vez. É usado para indicar frequência ou repetição. E aqui eu mostro um exemplo para vocês. Every person has the right to life and liberty. Toda pessoa tem o direito à vida e à liberdade. I go to work every day. Eu vou para o trabalho todo dia, né? Eu vou diariamente. Então, está indicando a frequência ou a repetição, tá? E agora vamos falar dos nossos compostos. Então, para a gente entender, pronomes indefinidos são essas palavrinhas que eu mostrei para vocês até aqui. Some, any, no e every. Os compostos são combinações que eu faço com esses pronomes e outras palavras que nós vamos ver agora. Os compostos são palavras usadas com os pronomes indefinidos para referir a algumas categorias. Tá? Então, as palavras que eu vou usar como complemento são body ou one, que se refere sempre a pessoas. Vou usar o thing quando eu quero me referir a objeto ou coisas. Vou usar o where quando eu quiser me referir a lugar. E vou usar o how quando eu quiser me referir a um modo, a uma maneira ou um jeito de alguma coisa. Então, vamos ver como é que eles ficam, ó. Qual que é a ideia dos compostos? Compostos vêm de composição. Eu estou juntando duas coisas. Eu tenho os nossos pronomes que a gente já conhece. Some, any, no e every, e aí eu começo a juntar eles com aquelas outras palavrinhas, tá bom? Então, one ou body, os dois são sinônimos, eu posso usar um ou outro, tá? E o thing é para coisa. Então, eu crio pronome indefinido some, mais a palavra one, eu crio someone, mais a palavra body, somebody. Com certeza, vocês já ouviram essas palavras em músicas, tá? Então, Someone Like You, a música da Adele. Somebody to Love, música dos Beatles. Então, esse someone ou somebody significa alguma pessoa ou alguém. Alguém quem? Não sei, continua sendo indefinido, tá? Por isso que eles são chamados de compostos indefinidos. Someone e somebody, alguém. Something, alguém, algum ou alguma coisa. Então, something significa alguma coisa ou algo, tá? Então, continua sendo um pronome indefinido, um composto indefinido. Anyone ou anybody, qualquer um ou qualquer pessoa, tá? Anything, qualquer coisa. O caso do no, no a gente sabe que é nenhum ou nenhuma. No one,
Ninguém, nenhuma pessoa. Nobody, que é mais utilizado, ninguém. Então, os dois, ó, essas duas composições aqui, tanto com o sufixo one ou o sufixo body, dá a mesma ideia, é referindo-se à pessoa. No one, ninguém. Nobody, ninguém. Nothing, coisa nenhuma. Nenhuma coisa. Ou, como a gente usa em português, nada. Bom? Everyone. Every, a gente aprendeu, significa todo ou toda. Everyone, todos. Ou todo mundo, que é o que a gente usa na língua portuguesa. Everything, todas as coisas. Ou tudo. Ah, então, sempre aquela ideia, no caso do every, de totalidade. Bom? Outros exemplos com outros sufixos. Continuamos com os nossos pronomes indefinidos. Algum, alguma, qualquer, nenhum ou nenhuma, todo ou toda. E somamos, colocamos junto, com um outro sufixo. Tá? Where, você sempre vai usar quando estiver se referindo a um lugar. Professora, where não significa onde? Sim. Só que quando a gente usa ele no contexto de pronomes indefinidos, a nossa tradução vai ser lugar, tá bom? A gente não diz, quando você está fazendo uma frase afirmativa, a palavra onde, né? Então, a gente, quando você quer saber um lugar, quando você quer se referir a um lugar, nós dizemos algum lugar, qualquer lugar, todo lugar, lugar nenhum. Ah, então, nós usamos esse substantivo. How significa como. Nas nossas traduções, nós vamos usar a forma ou o jeito. Tá? Algum jeito, qualquer jeito, alguma forma, qualquer forma. Tá? Então, vamos lá combinando eles. Some com where fica somewhere. Tem música também. Somewhere over the rainbow. Algum lugar depois do arco-íris. Bem famosa, bem antiga também. Então, somewhere, algum lugar. Somehow, algum jeito, alguma forma. Anywhere, qualquer lugar. Tá? Anywhere is okay. Qualquer lugar tá bom. Tá? Anyhow, qualquer forma, qualquer modo. Observem que para você descrever um modo ou um jeito, não se utiliza na forma do no e nem na forma do every. Tá? Não existe essa palavra em língua inglesa. Nowhere, lugar nenhum ou nenhum lugar. E everywhere, todo lugar. Tá? Vamos ver alguns exemplos dessas expressões. Somebody ou someone is in my house. Então, é como se você estivesse falando. Alguém está na minha casa. Quem está na casa? Não sei, ouvi um barulho estranho e alguém está lá. Tá? Então, não é uma pessoa específica, mas é alguém. Por isso que eu usei a composição do somebody ou do someone. Something is beeping. Alguma coisa está apitando, alguma coisa está fazendo barulho. Então, por exemplo, um alarme disparou e ele está apitando, mas você não sabe exatamente onde que está. Se é no telefone, se é no relógio, qual é o objeto ou equipamento que está emitindo aquele som. Nobody is going to the party. Ninguém vai para a festa. Ou ninguém está indo para a festa. Pessoa nenhuma eu estou querendo identificar. I can't hear anything. Eu não consigo ouvir qualquer coisa. Ou eu não consigo ouvir coisa nenhuma. Tá? Lembrando que o N nós usamos em frases negativas com o não em inglês. Sempre que você vê N apóstrofo T, é uma indicação de negação. Tá bom? Então, esse N pode ser traduzido como qualquer, nenhum, algum. Vai sempre depender do contexto e o que, é que soa melhor em língua portuguesa. Everywhere is raining. Está chovendo em todo lugar. Ou todo lugar está chovendo. Então, outro exemplo de generalização. Onde especificamente está chovendo? Todo lugar. Tá? Então, você não tem uma definição. Essa é a característica central dos pronomes indefinidos e das palavras indefinidas, tá bom? Sempre considerando a generalização.
outras palavras indefinidas, outras palavrinhas que a gente pode usar para transmitir essas ideias de indefinição. It pode ser usado para indicar cada. Each book costs $5. Cada livro custa $5. E aí observa que quando você usa it, ou quando você usa aqueles pronomes que eu mostrei anteriormente, os compostos, o verbo sempre é concordado no singular, tá bom? A não ser quando você tem as especificações do substantivo no plural, como nós ainda vamos ver. All é um sinônimo de every, e ele significa tudo, todos, todas, tá? Para dar essa ideia de totalidade. We ate all apples. Nós comemos todas as maçãs, tá? Então não sobrou nenhuma, comeu tudo. Também é uma palavra indefinida para você generalizar. Both significa ambos, é quando você quer falar de dois, tá? Um par de alguma coisa, ambos ou ambas. Both answers are correct. Então, aqui eu tenho um substantivo no plural, então o verbo concorda com o substantivo. As duas respostas, ambas as respostas, estão corretas. Enough. Enough significa o suficiente ou o bastante. Tá? Então, you don't have enough money. Você não tem dinheiro suficiente ou dinheiro o bastante. Para quê? Por exemplo, você vai na loja para comprar uma blusa e aí você percebe, ah, eu não tenho dinheiro suficiente ou dinheiro bastante para poder pagar esse produto. Tá? Então, é dando essa ideia. Much e many são palavrinhas indefinidas que nós usamos para indicar muito, tá? Para falar de uma quantidade além daquela unidade. A diferença é que um você usa para substantivos incontáveis e outro você usa para substantivos contáveis. Professora, qual é a diferença de um para o outro? O próprio nome já dá uma dica para vocês, né? Contáveis é aquilo que eu consigo contar a partir de uma quantificação. Um, dois, três, quatro e assim por diante. Incontáveis é aquilo que eu não quantifico a partir da enumeração. Para eu quantificar, eu preciso de uma outra palavra para acompanhar. Tá? Então, por exemplo, many students are here. Muitos estudantes estão aqui. Estudantes eu consigo contar. Um estudante, dois, três, quatro e assim por diante. Quando eu falo de diversão, we had much fun, nós tivemos muita diversão, ou nós nos divertimos muito, aqui nesse contexto, diversão, eu não conto uma diversão, duas diversões, três diversões. Tá? Diversão é um substantivo incontável, eu não quantifico através da quantidade. Bom, vamos ver um exemplo para analisar os contextos, tá? Então, aqui eu tenho uma sentença que pede para você julgar, né, para você avaliar ou analisar o item da palavra. Everybody, nessa frase aqui, everybody could record and somebody are synonyms. Então, está perguntando se nessa frase a palavra everybody é sinônimo de somebody. Tá certo ou tá errado? Aí você vai lembrar. O que significa everybody? O que significa somebody? Everybody, todo mundo, dá uma ideia generalizada. Somebody, alguém, dá uma ideia de indivíduo, de um só, uma única pessoa, uma pessoa que não é específica. Tá? Então, essa frase está errada. Eles não são sinônimos. Everybody dá uma ideia mais abrangente, dá uma ideia geral. Somebody dá uma ideia mais sucinta, mais resumida. Bom, então, pessoal, os compostos indefinidos, para vocês, para a gente fechar, significam palavras compostas formadas por um pronome indefinido e uma outra palavra, um sufixo, que complementam ideias específicas, que dão ideias para se referir a uma pessoa, uma coisa, um objeto, um lugar ou um modo, tá bom? Acompanhem direitinho, estudem, se cuidem, fiquem bem. A gente encerra por hoje. Bye, bye!